tudo bem com vocês? Eu sou a Gisele, esse aqui é o Habitação Literária e nós estamos dando início a mais um vlog de leitura. Eu separei 3 livros para eu ler durante os próximos dias e eu vou começar mostrando para vocês quais são. O primeiro é Teto para Dois. Eu tô muito curiosa por conhecer essa história porque eu já ouvi muitas coisas boas sobre ela. Eu separei também 100, que é um livro, assim, que vai ter uma leitura bem rapidinha, porque tem bastante figuras, tem pouco texto. Então, acho que vai ser uma leitura rápida, mas que vai prometer várias reflexões. Veremos. E o livro que eu já iniciei, que é Alice no País das Maravilhas. E eu já tenho algumas coisas pra falar sobre esse livro aqui, apesar de estar bem no comecinho, né? Então, vamos lá. Quem me conhece sabe que eu sou a louca das introduções. Eu amo livro com introduções, principalmente aqueles que falam sobre o autor, né? Aqui, o que que acontece? Eu sabia que existe uma atmosfera polêmica envolvendo o autor de Alice, só que eu preferi não me aprofundar nela, ler primeiro o livro pra tentar separar a obra do autor e depois procurar sobre isso. Só que, pra minha surpresa, a introdução que é feita pela tradutora, que é a Márcia Heloísa, ela já jogou tudo na minha cara. Então, assim, não teve como fugir. Ela já começa apresentando as polêmicas, falando um pouquinho da visão dela. E eu gostei muito dessa sinceridade, dessa transparência. Para quem, assim como eu, não sabia dessas polêmicas envolvendo o autor, eu vou falar um pouquinho sobre elas agora. O autor, que é o Charles Dodson, né, que no livro ele escreveu sobre o pseudônimo de Lewis Carroll, porque ele era muito tímido, reservado, introvertido. Então ele escolheu um pseudônimo para meio que não ter encheção de saco, né? Então o que que acontece? Ele era um cara que vivia rodeado por crianças. Desde quando ele era mais jovem até quando ele era mais velho, ele vivia rodeado por criancinhas muito pequenas. Então, ele levava elas para brincar, ele fotografava elas, levava elas para passear. E assim, com a nossa visão do século XXI, esse é um comportamento estranho, até assim, problemático. Muitos julgam ele como pedófilo, mas como a Márcia Heloísa diz aqui, não tem nada que de fato prove isso. Então, essa é a polêmica envolvendo ele, sabe? A própria Alice era uma dessas criancinhas. Ele realmente conheceu uma garotinha chamada Alice e ele era fascinado por ela. E foi pensando nela que ele escreveu essa história aqui, né? Então, assim, eu gostei muito dessa parte da introdução, de falar sobre isso e a forma como ela escolheu abordar esses assuntos. Tanto é que eu destaquei 3 trechos para mostrar para vocês, que eu acho que vai resumir muito bem o que eu encontrei aqui. Dodson, por sua vez, manteve a predileção pelas crianças. Sempre acompanhado por novos amiguinhos, os entretinha com histórias fantásticas e passeios, levando-os ocasionalmente para seus aposentos repleto de brinquedos e fantasia, onde os fotografava. Talvez esse seja o melhor bom momento para tocarmos em um assunto delicado. Afinal, o que Charles, Lewis Carroll, Dodson, fazia com todas aquelas crianças? As especulações com muito do que cerca sua vida são infindas. Sem a arrogância de querer compreender o impossível e diagnosticar os anseios mais íntimos de um celibatário diácono inglês do século XIX, acredito que a predileção de Dodson pela companhia de crianças possa ter sido outra evidência de sua imaturidade, inclusive sexual, do que o atestado de carreira criminosa. Essa daqui é a opinião da tradutora. E uma parte que eu achei que casou muito bem com essas informações que eu recebi, assisti a documentários e depoimentos, inclusive uma entrevista com a bisneta de Alice, porta-voz oficial da família, na qual afirma que Dodson tinha de fato paixão platônica pela menina. Mas encontrei apenas suposições. Na ausência de fatos, deixei-me guiar pela intuição e, contemplando a fotografia de Dodson, vi uma pessoa triste, um homem dividido, metade menino, metade fantasma, espectro de si mesmo. Sendo assim, rendo-me, como tantos outros pesquisadores de sua vida e sua obra, à dúvida. E no terreiro desconfortável da dúvida, entendi o que deveria fazer nesta introdução. Deixar Dodson na sombra, lugar que ele sempre preferiu, e levar Alice para a luz. Então, eu achei muito legal essa introdução.
Eu até comecei já a ler o livro e assim, tá sendo uma boa experiência. É como se eu voltasse a ser criança, né? Porque eu tô sentindo muita nostalgia do filme clássico da Disney. E assim, eu estou bastante encantada com a história e ela tá me entretendo até o momento. Mas aí quando eu tiver lido mais um pouco, eu volto então para falar sobre ela e as demais leituras que me esperam. Até mais. Folga, né? É, folgata. Quer mais nada nessa vida, né? Despertou. Despertou nada. Dormiu de novo. Oi? Oi, Vinho. Vinha. Eu preciso compartilhar um feito que depois que eu terminei de gravar o início do vlog, eu comecei a ler este livro aqui no sábado de manhã e eu li ele em 24 horas. Gente, nem eu acredito, porque eu acho que faz tipo anos que isso não acontecia, sabe? E eu tô muito surpresa, porque eu nem assim passei a noite lendo, foi. É, fluiu super bem, e a hora que eu vi eu já tava no finalzinho. No outro dia de manhã eu finalizei, então assim, eu tô muito surpresa. Então hoje eu vim falar um pouquinho do porquê isso aconteceu, né? A premissa dessa história aqui parece um pouco clichê. Na verdade, eu me animei a ler esse livro de tanto que eu escutei as pessoas falarem sobre ele. Então eu falei, olha, vou pensar em dar uma chance, porque eu andei bem saturada, assim, de livros de romance, nessa pegada que é mais uma comédia romântica. Então geralmente eu começava a ler os livros super empolgada e chegava no meio e já tava, tá, tudo bem, e aí, vamos terminar? E com esse livro aqui foi bem diferente, então assim, eu tô feliz de ter dado uma chance pra ele. E, então vamos falar sobre a premissa. Aqui a gente tem a Tiffy, que ela tá passando por algumas dificuldades financeiras e ela mora em Londres. Ela precisa encontrar um lugar para ficar, porque antes ela morava junto com o namorado dela, que é o Justin, e aí eles terminaram. Então ela ficou um tempo lá até ela encontrar um novo lugar para morar. Só que agora ele tá namorando outra pessoa, tudo, então ficou um clima meio chato e ela precisa arranjar um lugar urgente para ficar. Só que ela ganha pouco, né? E em Londres é tudo muito caro. E por outro lado, a gente tem o Leon, que ele é meio que um enfermeiro, ele trabalha numa casa de repouso e ele também tá precisando de dinheiro. Então ele teve uma ideia. Como ele passa a parte do dia inteiro fora de casa, ele falou: eu vou alugar meu apartamento, né? Então enquanto eu fico fora trabalhando, a pessoa que faz uma jornada de trabalho em horário normal, horário comercial, fica na minha casa. E aí quando eu chego, a pessoa tá trabalhando e assim por diante. Então, ele coloca um anúncio divulgando então para alugar o apartamento dele na metade do tempo. Só que tem um porém, nesse apartamento só tem uma cama. Então, isso quer dizer compartilhar a cama também, só que em horários diferentes. Então, esse anúncio cai como uma luva para Tiffy. Então, ela fica um pouquinho desconfiada no começo, porque é algo meio estranho.
Mas ela vai atrás, ela acaba gostando, ela fala com a namorada do Leon, tudo certinho. Então ela acaba gostando da ideia e aí ela passa a morar na casa dele, então. Então aos poucos ela vai dando a carinha dela pro apartamento, ela vai se sentindo à vontade lá. E eles nunca se encontram, porque ele trabalha no período da noite e ela trabalha no período da tarde e vice-versa. Só que eles encontram uma forma de se comunicar, através de post-it. Então, por exemplo, eles passam a se conhecer através dos post-its. Então, por exemplo, eles passam a se conhecer através desses post-its, né? Então, por exemplo, ela vai, faz um bolo e deixa um post-it. Ó, fiz bolo! Ele vai, faz a janta e coloca: ó, fiz janta, tem estrogonofe na geladeira. E aí as coisas passam da banalidade e eles começam a conversar um com o outro, porque a Tiff, ela é muito extrovertida e o Leon, ele é um pouquinho mais reservado. Então ela aos pouquinhos vai criando uma amizade, vai nascendo uma amizade entre os dois e eles passam nessa situação assim durante um bom tempo. Então é muito legal ver essa amizade nascer entre eles dessa forma bastante peculiar. E assim, eu sei que essa trama, ela aparenta ser bem clichê, mas a forma como a história ela se desenrola é muito interessante, porque aqui nessa trama, a autora ela trabalha questões muito atuais e muito importantes também. Então eu gostei disso. E assim, o mais legal é que os personagens são incríveis. Tanto os dois personagens principais quanto os secundários, sabe? Eu fiquei assim apaixonada por eles, assim, me arrependi um pouquinho de ter lido tão rápido porque já estou sentindo falta deles. Então, assim, é um livro assim bastante diferente, com uma narrativa bastante fluida que te prende do início ao fim, sabe? Não tem nenhum momento que você fica tudo bem, tá? Vamos lá, desenrola e aí. Não, é tudo assim muito interessante. E assim, acho que o mais legal é que a leitura consegue ser bastante leve, divertida em diversos momentos. Tem alguns momentos de tensão também, mas assim, eu curti muito esse livro. Com certeza, assim, entrou pra minha lista de romances favoritos, sabe? E assim, recomendo pra caramba pra quem curte esse tipo de leitura, ou que nem eu, né, que lê romance esporadicamente. Eu acho que vale bastante a pena dar uma chance pra ele. Eu finalizei a leitura assim, encantada, com o coração quentinho. Então foi uma leitura assim que valeu a pena e me prendeu do início ao fim, sabe? Então é isso. Gente, eu não imaginava que eu ia ler tão rápido, eu fiquei muito surpresa. E eu acho que talvez esse vlog ou ele vai durar menos tempo do que eu imaginava, ou talvez eu vou colocar mais livros aqui na minha TBR, porque esse livro aqui me surpreendeu bastante. Então é isso, gente. Fica a recomendação de Teto para Dois. Últimos dias chegaram várias coisinhas. Eu deixei acumular para mostrar para vocês tudo de uma vez. E esse daqui eu ganhei de amigo secreto, que é o que terá acontecido a Baby Jane. E essa edição tá muito linda. Não sei se dá para enxergar, mas ela é toda fofinha e ela é toda coloridinha também, gente. É uma graça. Agora eu só preciso de coragem para enfrentar essa leitura, porque eu sou bem medrosa. Mas eu gostei bastante da premissa, tem o filme também. Eu espero conseguir ler em breve. E depois eu vou mostrar para vocês essa edição da Alice que chegou, que é simplesmente incrível. Essa daqui é a edição limitada de Alice no País das Maravilhas. Tá muito linda. Eu já dei uma folheada e parece que assim, é o mesmo conteúdo do outro livro, da edição clássica. É, mesma tradutora. O que muda é a edição mesmo e as ilustrações, que são assim exclusivas dessa história aqui. E mas assim, a gente tem o extra também, a gente tem a poesia do Lewis Carroll, a gente tem as fotografias. É o conteúdo bem parecido. O que muda, agora eu não acho nenhuma ilustração aqui para mostrar. O que muda são as ilustrações mesmo. Eu acho que eu passei. Mas essa edição aqui também tá muito lindinha e eu adorei. Aí junto veio um kitzinho de marcador
e uma cadernetinha. No, com o primeiro livro veio essa cadernetinha aqui, a vermelhinha. E eu adoro essas cadernetinhas, gente. Tô achando que ano que vem o Bullet Journal vai rolar, porque eu tô me empolgando. E aí depois da Dark Side também veio esse daqui, que é Cores Vivas. Ó, mais uma cadernetinha, mais um kit de marcadores e também veio um disco. E o livro também tá muito lindo. Eu não sei se dá pra ver direito, mas olha essa pintura trilateral, gente. Eu fiquei chocada. Tá muito, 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 muito linda. E essa história aqui, eu tô correndo um pouquinho de algumas resenhas que eu já vi que o pessoal tá postando. E eu quero encarar ela sem saber de nada. Eu quero que tudo seja uma surpresa. E eu acho que eu vou encarar ela bem em breve. Então vamos ver o que, que essa história guarda para mim. E aí, gente, também tem esse livro aqui, que foi uma troquinha do Scooby. Eu tenho muita sorte pra troca de Scooby. Quando eu vi que esse livro estava disponível, eu não acreditei. E pra quem não sabe, esse é o livro novo da Andy Thomas, que é da mesma autora de O Ódio Que Você Semeia, um livro que eu adorei. E eu tô bastante curiosa pra conhecer essa nova história dela. E eu não acreditei na minha sorte. E aí chegou rapidinho também. E só pra fechar, então, tem também, chegou uma caixinha da Aleph, e chegou esse livro aqui, As Cavernas de Aço, do Asimov, nessa nova edição. E chegou também O Fim da Eternidade. E eu tô bem ansiosa pra ler esses livros aqui. Eu tenho os dois na versão antiga, então assim, eu já tava enrolando um pouquinho pra ler. Mas dessa vez não passa. Eu preciso saber o que, que eu vou fazer com a edição antiga. Se eu vou colocar pra troca, ou se eu vou doar, eu ainda não sei. Elas estão novinhas ali na minha estante. Mas esses aqui eu tô bastante curiosa. Eu escuto falar muito bem, principalmente de As Cavernas de Aço. E eu acho que esse daqui vai ser pro próximo vlog, que eu tô pensando em fazer umas leiturinhas de ficção científica. Então eu acho que eu vou ler esse aqui em breve, mas não pra esse vloguinho ainda. Então, são esses os recebidos dos últimos dias. E alguns livrinhos vocês vão ver muito em breve por aqui. Sobre as conclusões das minhas leituras, começando pelo livro que eu comecei o vloguinho de leitura, que é Alice nos Países das Maravilhas, e eu adorei essa leitura. Foi um livro que conseguiu manter a minha atenção do início ao fim, e assim, o legal é que é uma história mais voltada para um público mais jovem, mas tem tantas peculiaridades nela que, assim, eu fiquei imersa dentro da história, assim, com muita facilidade, e eu fiquei interessada nela do início ao fim. Então, assim, se você não conhece ainda a história da Alice no País das Maravilhas, o que eu acho bastante difícil, a gente tem a Alice, que ela tá, assim, na beira do rio, junto com a irmã, e ela tá tirando cochilo, assim, aquele tédio da tardezinha, sabe? Então ela vê correndo um coelho de colete e tirando um relógio do bolso falando que tá atrasado. E aí ela acha aquela cena bastante intrigante e ela decide seguir ele, né? Aí quando ele entra numa toca, ela vai atrás e ela acaba caindo num buraco muito profundo. Aí eu não vou dar spoiler, mas muita coisa acontece dentro desse buraco. Muitas coisas bizarras, muitas coisas intrigantes. E o mais legal é que a gente se identifica com a Alice.
porque ela é uma personagem assim que ela permanece sã na história, enquanto muita coisa sem sentido acontece. Então parece um sonho, sabe aquele tipo de sonho que você sabe que você é espectador, mas assim, é tudo sem pé, sem cabeça. Então é mais ou menos como acontece nessa história. Então ela é bem intrigante. E acho que essa também foi a primeira vez que eu consegui praticar a distinção entre a obra e o autor, porque aqui eu só conseguia pensar na jornada da Alice, né? Como eu abordei no começo do vídeo, existem algumas polêmicas envolvendo o autor, e eu não ficava com elas na minha cabeça. Aqui eu fiquei imersa dentro da história, acompanhando a Alice, né? E eu preciso falar pra vocês que essa edição também, gente, tá incrível. Aqui eu tenho a edição limitada e essa edição clássica. E assim, as duas têm o mesmo conteúdo, a diferença é que essa daqui, ela tem ilustrações exclusivas. E aquela ali a gente tem as ilustrações clássicas. Se você for fã do clássico de Alice no País das Maravilhas, esse é um livro que você precisa ter em casa, tanto esse quanto a edição clássica, porque é uma edição bastante completa, né? Aqui a gente fala sobre o autor, no final a gente tem alguns extras, algumas fotografias tiradas pelo autor, inclusive da Alice, tem algumas curiosidades também da época, e tem um poema também do autor. Então eu gostei muito dessas edições, gente, eu fiquei super surpresa e eu acho que compensa, super compensa ter elas em casa se você gosta da história. O próximo livro então que eu li foi 100, esse livro aqui que eu já esperava gostar, mas acabou me surpreendendo bastante. Aqui a gente tem algumas reflexões que acompanham o nosso crescimento, o nosso desenvolvimento. Então, desde a 0 até 100 anos, entendeu? Então, para cada fase da nossa vida tem uma reflexão diferente. E eu me surpreendi muito porque nos primeiros anos eu comecei a leitura com um sorriso no rosto, né? Porque eu consegui me identificar, eu lembrei de algumas coisas. E assim, lá mais pro meio do livro, tem alguns tapas na cara, alguns momentos assim de nó na garganta. E o final, a gente volta a finalizar o livro então com um sorriso no rosto. E assim, por mais que eu sabia que eu ia refletir bastante com essa obra, eu não esperava que ela ia trazer tanta reflexão. No final do livro tem um texto assim incrível da autora, que ela fala um pouquinho sobre as suas inspirações, sobre o que motivou ela a escrever esse livro aqui. E também ela nos ensina que cada fase da nossa vida tem a sua importância, tem o seu significado e que a gente precisa aproveitar esses momentos antes que eles passem, né? E também pra gente aproveitar e valorizar as coisas simples, porque elas são muito importantes. Então, gente, que livro precioso, sabe? Eu já dei pra minha irmã ler, eu já dei pra minha mãe ler, eu já li duas vezes. Se você tiver a oportunidade, lê esse livro, porque ele vai trazer reflexões muito legais. O próximo livro que vocês já viram por aqui é Cores Vivas, é um lançamento recente da Caveirinha, que eu decidi incluindo aqui no vlog, porque eu li alguns livros bem rápidos, então como ele ia ficar mais curtinho, eu decidi inserir esse daqui também. E o que que acontece? Esse livro aqui foi um livro que oscilou um pouquinho e teve altos e baixos, e assim, altos e muito baixos, principalmente no final, que foi um pouquinho decepcionante. Aqui a gente tem o Marlon, um garoto que vive em Hackney, que fica em Londres, e a gente começa a história meio que num date, assim, ele tá saindo com a garota dos sonhos dele, e eles estão num parque, só que as coisas não estão saindo muito como ele imaginou, né? Porque no momento assim que eles saem, ela apresenta pra ele algumas drogas. Então, como ele tem um histórico assim dentro da família com drogas, já o irmão dele usava, deu bastante trabalho pra mãe dele com drogas, ele tem bastante receio, né? Mas assim, como ele tá assim bastante vislumbrado com a menina, ele decide provar. E a partir de então, assim, muita coisa começa a acontecer e a noite, assim, que era a noite dos sonhos dele, se tornou o pior pesadelo da vida dele. Então, assim, quando ele menos espera, ele se vê, assim, envolvido com um gangster e com os malandros da parte sul, ali de Londres, que é uma parte, assim, um pouco pesada. É complicado, porque ele não pode envolver a polícia,
ele não consegue pedir ajuda direito, porque ele quer seguir as leis das ruas, mas ele não é daquele lugar. Então é como se fosse um marinheiro de primeira viagem, tendo que lidar com vários problemas sozinhos, entendeu? Então o mais complicado de tudo isso é que essa leitura, ela é muito agonizante, porque ele começa a se envolver fundo em vários tipos de problemas e você fica, meu Deus, você precisa de ajuda, você precisa pedir ajuda, fala com a sua mãe, fala com alguém. E ele não tem ninguém pra contar, ele só tem uma amiga que é a Tish e ela faz o que pode pra tentar ajudar ele, mas mesmo assim é muito difícil, sabe? E assim, aqui ele vai se envolvendo em trama, atrás de trama, quando você percebe ele tá assim praticamente no fundo do poço. E eu esperava um desfecho muito mirabolante pro que estava acontecendo. Mas não foi assim. Assim, essa é uma história bastante complexa e que teve um desfecho muito simples, até ali com uma dose de Deus Ex Machina. Então, assim, eu acabei não gostando muito. Eu acho que é uma história significativa, porque a gente tem representatividade aqui. Então a gente tem um jovem negro enfrentando uma realidade difícil, então só por isso o livro ele ganha importância. Mas eu achei que o final poderia ser um pouco mais caprichado, dada a complexidade da trama, tá? Então assim, foi um livro de altos e baixos, com um final decepcionante, que eu acabei dando 3 estrelas. É um bom livro, que tem assim uma quantidade de páginas que eu acho um pouco excessiva, ele poderia ser um pouquinho mais curto e com um final assim que deixa a desejar. Então é isso, essas foram então as minhas leituras. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog e eu pretendo fazer mais vlogs nesse estilinho assim. E eu já estou me preparando para as próximas leituras. Eu acho que vem aí um novembro sci-fi, quem sabe? Então é isso, gente. Não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo com os amigos e até a próxima!